Olá, Cassiano Bitembuá. Pelo compondo da Tese toda sexta-feira, nós temos aqui o compondo da Tese onde eu basicamente comento os assuntos que tivermos aí de mais relevantes na semana. Agora que a gente tem short reel à torta e reel, a torta direita, é, a gente já tem grande parte dos assuntos cobertos, né? então assim, se ficar faltando alguma coisa, sempre tem short e reel no canal para poder tanto no Insta quanto no YouTube, tá? Para poder revisitar, dar uma olhada, geralmente ali com algum nível. De explicação do ponto a ser abordado. Aqui embaixo, na descrição desse vídeo, a gente tem é, as notícias para quem quiser explorar um pouco mais tá, dos assuntos que são tratados aqui. A gente começa com um disclaimer que eu falo que nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto, não é de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, a gente teve uma semana aí com vários indicadores, né? foi uma semana bem corrida, tanto para agenda corporativa de empresas, aí com várias notícias, quanto. Para indicadores globais, aí eu coloquei alguns aqui, né? a gente tem o ECB, o Banco Central Europeu, é, decidindo manter os juros pela terceira vez, está reforçando é, a, a consistência ali, da luta contra a inflação, mas é uma inflação que vem arrefecendo, é, dando sinais ali, de continuidade e melhoria, então é, segue aí, a tese do que a gente tem visto. O PIB dos Estados Unidos, com 3,3% no quarto trimestre, mostrando que a gente não tem virtualmente, não tem nenhum indicativo. De qualquer tipo de movimento recessivo, e a gente tem vários outros pontos, como por exemplo o PC, o, o Personal Consumption Expenditure, tá? que é o basicamente ali, a inflação core, né? a inflação com as coisas menos voláteis, é, com um andamento aí, a menor desde o início de 2021, então indo numa direção bem positiva. Tá? O que a gente vê ali justamente, é justamente partes da economia americana com maior pujança, partes com menor, é de moda justamente. Plantar ali um direcionamento para um soft landing, certo? Para o pouso suave, a continuidade do arrefecimento das pressões inflacionárias, por conseguinte, eventualmente, aí a queda contínua dos juros. É, justamente o PCI está aqui, tá aqui embaixo também. Tá o... No Brasil, a gente teve o IPCA 15 que mostrou justamente a continuidade ali do arrefecimento das pressões inflacionárias, vindo abaixo do. Do esperado, consideravelmente abaixo do esperado, tá? Aqui não tem nenhuma notícia sobre isso, mas é mais um fator ali que eu lembrei agora, porque valia a pena comentar, dado que eu tinha falado já da Europa e dos Estados Unidos. Tá, o plano da indústria lá que eu falei, que era uma carta de intenções, vem agora com um pouco mais de dado o bafafá que foi no mercado, né? O plano de 300 bilhões de incentivo industrial ali, vem agora comentando pelo Alckmin e pelo diretor do, do BNDES que não vai ter dinheiro da, do tesouro colocado lá. Que não tem relação com questão fiscal, que não afeta o orçamento do governo. Então, assim, nada definido ainda, mas mostra justamente o caráter de carta de intenções. O Lula já tinha comentado que não tinha se agradado muito do plano que foi apresentado, por ter falta de métrica é, de sucesso ali e metas com relação à geração de emprego e por aí vai. Então, assim, volto a reforçar: é algo aí que o desespero. É, Tem-se tem muito pouca informação ainda para se ter aquele desespero que o mercado viu é, nos últimos dias. Tá, o IPCA 15 agora tá aqui tá a ordem que estava meio trocada sinto muito tá a ah, reação negativa ali do governo tentando colocar o manteiga como CEO da Vale acabou causando aí um refluxo tá e agora o governo fala como se nunca tivesse pensado em colocar o manteiga lá o Silveira é, de Minas de Energia, parece que tomou um Boa Noite Cinderela, porque estava até ontem ligando para a acionista e agora já não, nunca falou e ninguém tem nada, não está acontecendo nada, não existe a ideia de colocar uma Manteiga lá. É, aí, assim, a Glaze fez vários comentários que dispensam comentários, não, não tem por que ficar, não vai agregar nada aqui, tá fica comentando, mas basicamente ali o governo fazendo mais uma lambança, tentando emplacar um absurdo ali. Certo? E a gente volta a reforçar ali a diferença entre a vontade de fazer e a viabilidade política de implementar aqui mais uma vez governo contratando derrota por tentar forçar a barra em uma coisa que simplesmente não, não faz nenhum sentido. Certo? Então a gente vê aí um recuo, não sei o quanto tempo vai durar o recuo, porque a gente já tinha visto tentativa anterior e recuo. Então assim, é possível que tentem empurrar o manteiga mais algumas vezes, mas de qualquer forma a gente vê ali que de fato tem uma barreira considerável que deveria ser maior ainda, dado que é uma, a gente está falando da Vale, que é uma empresa privada, certo de capital... É, aberto na Bolsa sem controle do governo, nem nada, é uma estatal. Então, assim, é, vejo aí a, a continuidade do governo fazendo lambança em alguns pontos aí que não fazem nenhum sentido, certo? A China, com algumas medidas que, na minha visão, tratam o sintoma e não a doença, certo? Então, medidas ali como redução de compulsório, que foi a mais relevante, e outra de auxílio ao mercado financeiro, a Bolsa de Valores, tá? Ambas medidas ali que, a, a, com relação ao mercado financeiro... Obviamente cria ali, alimenta ali a possibilidade de criação de uma bolha, certo? porque se começa a distanciar a economia real chinesa do que você vê no mercado financeiro, dado justamente os estímulos vinculados ao preço dos ativos. certo No caso do corte do compulsório, você, você alimenta um outro tipo de bolsa, certo? você tá, é dando crédito para uma economia que muito provavelmente não consegue, é, por não ter demanda suficiente, por não ter engate suficiente na velocidade. Não consegue de fato fazer uso positivo daquele crédito, aquilo ali acaba justamente só alimentando é, uma economia zumbi que vai gerar a base de estímulo de crédito a mais, dado que eu estou liberando compulsório, estou tirando é, parte do dinheiro que de depósito que os bancos têm que manter seguros junto ao Banco Central Chinês, o PBOC, e jogando a mercado para dar crédito. Então aquilo ali basicamente alimenta, ele dá um pouco mais de, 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 de energia ali. Para operações que não têm condições de lidar com esse momento, caminharem um pouco mais e eventualmente irem no caminho que tem que ir. Certo? Você não consegue simplesmente levantar é, uma economia com base a dar mais crédito se você não tem provavelmente, um movimento econômico para é, fazer bom uso daquilo. Certo? Então acho que isso aqui, novamente, cria ali um cenário de inflar uma bolha que eventualmente vai estourar. Não acho que nada disso afeta absurdamente, negativamente, o mercado, só acho que você vai ter ali um, é, um, um, um efeito. É positivo nas coisas que são baseadas em impressão do mercado, bolsa de valores, preço de commodity, e aí eventualmente a economia real vai mostrar que aquilo ali não procede, a gente vai ter uma, uma redução, uma queda nesses preços e a China vai ter que lidar com um problema de crédito um pouco maior do que o que está nesse momento. Né? Então é muito mais uma questão deles do que provavelmente afetando teste de investimento dos ativos que estão no portfólio, mas acho que é algo a se levar em consideração. Tá? No, na eleição americana, a gente tem o Ron DeSantis largando o pleito. De, pra, das primárias republicanas, então agora só a Nikki Haley e Donald Trump, e ali a gente vê a Nikki Haley com é, uma quantidade de gente ali querendo que ela vá go for broke, né? que ela simplesmente avance no Trump e, e tente de fato é, romper essa. É, é, é meio que o que ela pode fazer nela. Né? Ela perdeu consideravelmente é, com uma distância considerável em New Hampshire, que é justamente um estado que tem participação. É, de independentes na votação é, dos republicanos, então você não precisa nem ser republicano cadastrado para votar. Então ali era justamente onde ela tinha a chance de estourar, e acabou que não aconteceu. Então, assim, ainda tem um estímulo, ainda tá tentando conseguir, mas aparentemente o que a gente vê se desenhando é uma disputa entre Trump e Biden, e acho que é um erro monumental. A tentativa do Biden, de, apesar de ter feito um governo que eu considero bem positivo, é tentar disputar. Uma margem tão apertada ali que oscila entre ele ganhando, o Trump ganhando nas pesquisas hoje em dia, tem bastante tempo, mas ainda assim, tá, de ele tentar disputar, dado que qualquer outro democrata é, tem, tem ali resultados absurdamente melhores versus o Trump. Então acho que assim, está arriscando uma coisa que não, não, o Trump, como presidente, não vai ser algo positivo globalmente em geral. tá? Não tanto num choque econômico no curto prazo, mas, mas pela deterioração. Do, da, da democracia americana, que é o, o maior poderio econômico, militar do planeta. Então, assim, quando você olha 10 anos para frente, não é o, o, o cenário mais positivo. Passando aos ativos que não estão no portfólio, a gente tem a vivo é, com os acionistas aprovando redução de capital em 1,5 bi de reais, uns 91 centavos por ação. tá Isso daqui, basicamente, mostrando ali o que a gente veio falando, certo? A operação um, trabalha ali no setor maturado já, tá? Ela, Tim, e por aí vai, então uma operação ali. É de, num setor onde, onde, onde é difícil ele ter um grande movimento, não é basicamente um jogo de roubo a monte, certo? com alguma possibilidade de consolidação de empresas muito menores que não, não chegam a fazer uma grande diferença tá? para as operações, de modo que estão justamente vendo que aquele dinheiro é melhor alocado no bolso dos acionistas e que ali no setor dela não tem propriamente o, a demanda para um investimento de capital é, que, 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 que exija aquele capital, é, aquele, aquele caixa guardado dentro da operação. Então a gente tem a distribuição meio que confirmando aquilo que é falado na análise. A Volca querendo fazer uma oferta de até 500 milhões de reais, confirmando tá, isso para a distribuição de dividendos e reforço do caixa, o que eu vejo ali como desnecessário fazer um movimento desse. E não acho que é a forma mais inteligente de lidar tanto com o uso de follow-on quanto com a, a ideia ali de pagar dividendo. acho que teria outras formas de fazer isso daqui, acho que alavancar ou emitir capital para pagar dividendos não me parece uma boa ideia, então a gente... Vai ver aí o que acontece, mas eu não, eu não me, me faz perder um pouco é, o interesse ali na qualidade da gestão da operação. tá? A Reag concluindo opa, a oferta pública de ações de, de aquisição é, e passando a deter 66% do capital da GetNinjas. Isso daqui foi um embróglio que a gente tem acompanhado há bastante tempo já. É, aparentemente, até o fundador ali, que era o CEO e foi destituído, vendeu as ações dele. Então agora devemos ter aí justamente o. Uma, uma ideia nos próximos trimestres aí do que, que a Reag queria com a GetNinjas, que estava justamente esse embrolho Tudo começou quando o fundador lá, e CEO, tentou distribuir é, um pedaço considerável do caixa ali da empresa por não vir espaço ali para explorar que dependesse de investimento financeiro. Tá, a Gol, obviamente, grande assunto aqui pedindo recuperação judicial nos Estados Unidos. É, já comentei ali, a gente tem ali, deve ter um choque de demanda positivo no que tange azul, ne, especialmente nesse primeiro momento, enquanto ainda não tiver clareza de quão positivo vai ser ou não vai ser essa recuperação da Gol, quão rápido vai ser ou não vai ser, porque você naturalmente tem clientes ali é, que ficam um pouco mais receosos de comprarem, é, de comprar é, passagem no, numa operação que está passando por uma recuperação judicial, certo? E a gente tem uma, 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 uma substituta óbvia, então imagino que a gente deva até algum nível de benefício para a Azul. É, a Gol em si, não, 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 não vejo qualquer é, situação na qual tanto o governo, dado, dado o setor ser estrategicamente relevante para a economia para qualquer economia, mas especialmente para a brasileira que tem poucas companhias aéreas, não vejo qualquer chance do governo simplesmente deixar alguma coisa acontecer com a operação. Então vejo falência como zero de chance aqui. Tá? E, o que a gente vê, e também vejo fusão, gol e azul como zero de chance, porque você. Já tem uma situação meio de oligopólio, de poucas operações. Se, se reduzir mais ainda com grandes operações, não acho que é positivo para o cenário da, da aviação versus consumidor em geral. Então, o que a gente deve ver justamente aquele pacote de auxílio que o governo comentou, de aproximadamente, possivelmente, 6 bilhões de reais, talvez aumente um pouco. É a política, a tentativa de redução de queros, do, do combustível, do querosene, de aviação, que, diga de passagem, é uma forma do governo usar. A Petrobras como braço público e fazer com que os acionistas da Petrobras banquem o querosene da Azul e da Gol é, na base de perda de, de lucro potencial? Por quê? Porque se você começa, você está Você vai estar tá basicamente. Eles já falaram que não vão atuar com redução de imposto. Então, se não vai ser redução de imposto e tem um plano de redução de preço, quem vai tomar na cabeça é a Petrobras, certo? Subsidiando combustível para a Operação Aérea. Então. Volta a reforçar, isso aqui liga várias operações, liga mais um ponto ali do governo usando a Petrobras como o como braço do governo. E diga de passagem, eu falo aqui, você pode ver que eu estou falando de uma situação que me favorece como acionista da Azul, mas, mas assim, a análise e a avaliação como eu estou deixando vendo tudo aquilo que a gente falou, certo? Da Petrobras, cada vez mais, da mercê do desejo de fazer política pública com uma empresa que tem uma participação considerável privada. É, isso a gente vê cada vez mais acontecendo agora com o queirozinho de aviação. Tá, a gente passando aos ativos do portfólio, a gente tem a Bipar estreando no mercado de Green Bonds. Tá? Green Bonds, basicamente, como explicado nas seleções na terça-feira, na segunda, na verdade, na live saiu na terça-feira, é basicamente ali o essas debentures aqui é, tem que ter algum nível de vínculo e comprometimento do gasto é, daquele capital captado, aqui no caso 500 milhões de dólares, ou pelo menos um, uma contraparte de valor é, relevante, ou algum nível de. Questão contratual vinculado a este uh, Environment, Social e Governance, Meio Ambiente Social e governance. tá E aí a Ambev já opera claramente nesse, nessa operação, ainda para a gente não é a grande dificuldade. A intenção dos 500 milhões de dólares é justamente poder alongar a dívida, o que é bem positivo, dado o crescimento por alavancagem. Eu jogo a dívida ali, se não me engano, de é, prazo médio de 3,5 anos para 5 anos, certo? Esse bonde aqui vencendo em 7, e a gente tem. Uh, Basica, basicamente né, prepagando é, outras operações que têm vencimento mais curto. Então, eu estou alongando a dívida, o que justamente para a gente é positivo, especialmente quando eu vejo um cenário de redução de juros médio e longo prazo. Tá? A XP, é, encerrando o 2023, com. Aqui não é, não é esse o ponto, desculpa, eu, tô, eu acabei lendo aqui a chamada da matéria, mas a XP aí, divulgando prévio operacional, tá? Aqui vem bem alinhada com o que a gente tem visto. Os serviços não cor ali. É, com crescimento franco certo cartão de crédito previdência por aí vai que é a XP se fortalecendo na parte de banco tradicional e a parte que é o core ali que é a parte de negociação de ativos seja renda fixa renda variável é a parte de assets under management assets under custody desculpa ativos sob custódia é, com um crescimento paulatino nada é de fenomenal. A gente vê ali na, no volume negociado ainda a percepção de risco dos investidores muito alta. Certo? Então, isso aí deve ter uma redução no, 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 no passado tempo, mas é operação muito resiliente. Imagino eu que venha um resultado bem resiliente, é, com algum nível de crescimento versus o mesmo período do passado, mas nada que chame a atenção como oh, é incrivelmente positivo. Muito casado aqui com o andamento, apesar de ter atuação bem diferente bem diferente, consideravelmente diferente com o andamento da BR Partners, tá? que não divulga, não divulgou ou não divulga pré-operacional, não lembro se eles divulgam pré-operacional, mas acho que não. Tá? E por último, aqui fechando aqui os ativos do portfólio, exemplo, Zemp, é, com uma emissão de debêntures de 500 milhões de reais nesse caso, tá? e aí a gente comenta aqui no caso da Zemp, porque a alavancagem em é 2,2 vezes, dívida líquida sobre sobrebítida no caso do terceiro trimestre de 2023, era algo que a gente estava olhando, de modo que é importante explicar aqui, né? Ah, os 500 milhões ali visam, basicamente, liability management, né? gestão da alavancagem, troca de dívida mais cara por mais barata, ou alongamento da dívida, e aí eles vão ver ali o que eles vão fazer. Eles vão... Isso não se divulga por causa justamente de questão é, específica é, estratégica. Tá? E um pedaço ali justamente para pagar contrato, basicamente, é, pagar, pagamento futuro de carne natura, quando eu fecho é, negociação mais favorável com o meu fornecedor, às vezes comprando maior quantidade, novamente, é outra coisa que não é divulgada a minúcia, dado o valor estratégico da informação mas basicamente eu, começo a, eu eu me comprometo a comprar mais carne no longo prazo e blá, blá, blá e antecipar o pagamento eu consigo justamente ter aquele custo da mercadoria vendida com redução contínua versus o com o percentual da receita líquida que é o que a gente tem visto consistentemente ali nas sempre melhorando a qualidade operacional à medida que o tempo vai passando passando aos podcasts a gente vê o Merval Pereira comentando justamente o governo usando o poder político para se impor ali sobre empresas estatais, não só estatais no caso aqui, né? A Vale teve todo esse embrolho a semana. A Natuzaneri com a Daniela Lima, se não me engano, é isso. Daniela Lima é, comentando a questão da bin é, que foi usada como aparentemente, né? Pela de acordo com a investigação da Polícia Federal foi usada como braço de espionagem para opositor político durante o governo passado tá bem interessante aqui, dá uma ideia. Eu, eu fiquei esperando e não queria botar qualquer notícia à medida que ia saindo sobre aquilo ali, porque eu achei que seria mais interessante ter justamente um amarrado, e ali é um amarrado que se faz compreendendo a situação como um todo para não ficar um monte de picotado, sem, sem clareza do que está acontecendo. Roda Viva com o Fernando Haddad, acho relevante. tá É o ministro da Fazenda. É, as falas ali, nada que me chame muita atenção, depois do, do, do que a gente vem vendo com ele há algum tempo. Mas interessante aí ter justamente um acompanhamento de tempos em tempos para entender... Como é que tá a cabeça dele? Como é que como é que ele tá pensando? Tá passando aqui para os inglês, né? A gente tem o The Journal, do Wall Street Journal, falando da BYD que passou a Tesla em vendas. A BYD, a fabricante da história toda da empresa, de uma forma bem tranquila, bem leve, nada pesado demais, tá? Mas falando da história da empresa que passou a Tesla em venda de números de veículos, tá agora é no, no fechamento aí do ano. Tá o nome é How China's BYD Overtook Tesla. Na sequência, a gente tem o PBS News Hour, o, e aí um pouco mais pesado aqui, né, mas eu acho que é relevante esse tipo de informação. O PBS News Hour falando de um estudo que estima que, graças às legislações passadas depois da Roe v. Wade, né, que era a lei justamente que garantia direito ao aborto nos Estados Unidos, o aumento agressivo de gravidez por estupro, é, é pesado para falar, mas é algo que a gente tem que ter noção, porque é, passa-se legislação tomam-se atitudes com relação à, à conduta social, com relação a medidas sociais, e, e, e muitas vezes fica-se com receio de discutir qual é a consequência daquilo. Acho que isso daqui elucida um pouco os efeitos ali que a gente tem da Roe v. Wade ter sido repelida no Supremo Americano, né, no, no, na Supreme Court. Tá? E o PBS News Hour também, com experts. Um expert, é, agora eu até nem lembrei aqui, ah, justamente, um expert falando sobre questão militar, da, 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 da questão ali do, do atrito entre Estados Unidos e Irã e justamente o que que o que, que, o que, que tem envolvido ali na guerra regional envolvendo Houthis e por aí vai achei bem interessante o, o tema também tá por último aqui também pro o Bruce mudar PBS News Hour a gente fecha com um menos pesado mas por último aqui da PBS News Hour um vídeos show, mostrando ali é... palestinos desarmados que foram vídeos com a, com a conversa toda e a explicação e tal da situação aparentemente Palestinos desarmados sendo mortos ali em Gaza, certo? Então a gente vê ali a continuidade de eventos é, bem negativos sendo esperados pela guerra. Sempre que tem informação nova, eu gosto de botar, não, não tem nenhum direcionamento aqui é, com relação à a, a questão de certo ou errado. O que foi feito, agora, agora eu vou ter que explicar, o que foi feito pelo Hamas em Israel, claramente terrorismo, ultrajante, absurdo, fim da picada. Eu posto isso direto aqui, certo? Por acaso, nessa semana. Tem um aqui que mostra, aparentemente, ali, né? tem isso, isso tudo sendo verificado, mas aparentemente, ali, é, conduta não, não humana em, em Gaza com relação contra os palestinos, certo? O que, o que não é certo de qualquer forma, independente de, de, de reflexo do que seja. Tá? E a gente passa aqui é, ao último aqui, que é um podcast novo do FT, do Financial Times, tá? Untold the Retreat, que é um podcast explorando. Esse daqui é o primeiro episódio, acabou de sair. Tá? é um podcast explorando uma linha de meditação que coloca meditação sobre um ponto de vista que uau assim é você é, é uma vertente da meditação que tem agora levantado um monte de suspeita uma coisa uma vibe meio culto assim meio seita e a gente começa aqui com a primeira conhecendo uma das personagens da, da história como um todo que é uma pessoa que participou disso e simplesmente degringolou ó, psicologicamente assim e é isso aqui Acho, acho interessante esse tipo de coisa que mostra assim um outro lado de uma coisa que deveria ser positiva que é meditar e é, saúde mental e por aí vai isso daqui acaba mostrando ali um lado diferente é, de, de, do uso desse tipo de coisa certo? quando você acaba usando a, a cultura toda de é, ter uma vida melhor para é, weaponizar, né? é, transformar em armamento aquilo e, e é, acabar gerando esse tipo de reflexo negativo em outras pessoas Tá, não, eu achei que ia melhorar o fechamento aqui, mas não melhorou, claramente não melhorou, certo? De qualquer forma, galera, por hoje ficamos por aqui. Eu peço desculpa pelo clima é, fúnebre do final, tá? mas por hoje ficamos por aqui. Precisando de mim, eu estou sempre no Arroba Investir Com é, no Insta. Tá? É só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. Vale lembrar que a Prendi essa Bolsa opera como o detalhe. Amanhã a gente tem é, aquecimento do quarto trimestre de 2023. A galera eu sei que espera por isso. Certo? Onde eu basicamente ali, faço um resumão é, do que eu espero de cada uma das operações do portfólio para que a gente possa entrar é, na, na, na temporada de balanço. Que eu acabo fazendo as análises à medida que eu vou conseguindo, mas que a gente possa entrar na temporada de balanço com vocês sabendo como é que a minha cabeça está mirada quando olhar para cada um dos ativos. Valeu, galera! Beijão!